E aí, pessoal, tudo beleza? A gente recebeu aqui esse Gol 93. É um carro que foi preparado aí para arrancada, provavelmente anos atrás. Já chegou para a gente preparado. Ele tem uma mecânica 1.9 toda forjada, pistão forjado, biela forjada, virabrequim especial, embreagem especial, caixa de marcha forjada. Tem alavanca de pista, que é mais usada em pista, booster. E aí na parte eletrônica, ele chegou para a gente como FT300 e somente 4 bicos injetores. E a gente já fez, na verdade, a atualização aqui do carro. A gente vai atualizar para um FT450. Ele já tem a sonda lambda de banda larga nano aqui no painel. A gente vai fazer a ligação. Na verdade, a gente teve que refazer todo o chicote da injeção, porque ele não tava em bom estado o chicote, tinha muita parte derretida, fio mal dimensionado. Então a gente refez toda a parte aí elétrica da injeção, tiramos aqui os instrumentos analógicos, os manômetros de pressão de óleo, pressão de combustível, pressão de turbo. Agora é tudo monitorado aqui na tela da Fueltech. A gente instalou os sensores, fizemos uma verificação aí grande no carro, medição de compressão, medição de vazão do cilindro, medição de folga de válvula, sincronismo, fizemos aí uma revisão na linha de combustível. Esse carro tem duas bombas de combustível, um cat tank e um dosador externo. Então, assim, a gente fez também a troca dos bicos injetores. Ele usava 4 bicos injetores de 80 libras e a gente trocou por 4 bicos injetores de 108 libras, um bico novo, a gente está experimentando. Então, ele tem um booster aqui externo que o cliente quis manter, um booster de 3 estágios que é acionado aqui por essa alavanca no volante. O two-step está aqui na alavanca de seta. E aqui na FT450 também, como ele está usando um painel mais moderno e não usa cabo de velocímetro, usa sensor, eu fiz a ligação da velocidade do carro aqui na Fueltech. E aí com isso a gente tem a detecção de marcha, para a gente poder fazer algum ajuste por marcha se quiser. Além disso, o monitoramento de pressões, temperaturas, sonda lambda. Então tá tudo ligado aí. A gente já está com um mapa bem avançado, mapa em 3D, tanto na ignição quanto na injeção. A gente está usando controle de sonda automático, controle de marcha lenta, que a gente instalou um atuador de marcha lenta. Então a gente está usando uma válvula PWM na marcha lenta, acionamento de bomba, acionamento de ventoinha. Então assim, já está tudo sendo monitorado e está funcionando muito bem. Agora a gente vai passar o carro no dinamômetro e ver o que que vem aí de potência. Acompanha aí com a gente. Valeu! Pessoal, o cliente acabou de deixar o carro aqui comigo. Ainda tá aí com a FT300, ainda tá com os manômetros. Olha a lenta. Muito gorda, muito gorda. Contamina o combustível. Ele reclamou muito de cabeçada, o carro não tá liso. Então é o que a gente vai trabalhar aí com a nova injeção e os novos recursos, para deixar tudo lisinho e ficar confortável e o cliente satisfeito. Aqui, pessoal, agora a gente vai fazer uma parte de verificação, uma verificação inicial que a gente faz antes de cada serviço de acerto. Primeiro para eu conhecer melhor o carro, segundo para eu ver como é que está a instalação, tanto da parte aí mecânica, linha de combustível, quanto da parte elétrica, injeção, escolha de componentes, para ver se está tudo certo. Porque senão, às vezes, a gente fica trabalhando num acerto do carro, mas às vezes ele tem um problema mecânico, um problema de dimensionamento, que te atrapalha a chegar no resultado. Então a gente faz essa verificação. E aí a gente aproveita aqui também, verifica sincronismo do motor,
calibração da ignição, calibração de TPS, as velas, gap de vela, compressão de cilindro do compressão dos cilindros para ver como é que está a vedação do motor, estimar a taxa de compressão, verificação de bico, sensores se estão montados corretos. Por exemplo, aqui estava faltando um atuador de marcha lenta, então a gente vai colocar o atuador de marcha lenta. O dosador estava ligado no local errado, a gente vai corrigir isso. Então essas pequenas, essa verificação grande, mas para corrigir esses pequenos detalhes aí que atrapalham o resultado do acerto do motor. Agora a gente vai fazer a retirada das velas para poder fazer o teste de compressão de cilindro e conferir gap de vela e grau térmico, ver se está tudo correto. Aqui, pessoal, chegou a hora de tirar os manômetros. Eu já tirei aqui os manômetros de turbo, de combustível e de óleo que estava instalado no carro. E aí a gente vai fazer a troca agora para a Fuel Tech FT450, fazendo a leitura pelos sensores de pressão. A gente está usando aqui sensor de pressão da marca ODG, de 12 bar. E aqui na pressão de óleo eu vou usar esse flexível aqui, para o sensor não ficar direto pegando a vibração do motor. E aqui no combustível, como o dosador fica remoto, a gente vai montar direto o sensor, direto no regulador. E aí eles são conectados na injeção. Qual que é a vantagem disso? A vantagem é, primeiro, é um pouco mais seguro, porque você não precisa de ficar passando as mangueiras de combustível e de óleo para dentro do carro. Vamos supor que ocorra um vazamento ou alguma coisa, vai vazar dentro do carro, é meio perigoso. E segundo, que com o monitoramento eletrônico você consegue gravar os valores. E além disso, você não precisa de ficar de olho nos manômetros. Você pode prestar atenção só na estrada e a injeção monitora os valores para você. Se você quiser colocar um alarme ou então um corte para o motor, é possível fazer isso. Então é bem mais seguro. E aqui também a gente vai instalar o atuador de marcha lenta, que o carro não tinha um atuador eletrônico. Mostrar aqui, ó. Aqui no, já estou conectado aqui no carro, lá na injeção. Aqui no painel de diagnóstico é possível ver que as temperaturas estão marcando corretas. Tensão de bateria, as pressões ainda estão zeradas porque eu não liguei o motor, né? TPS, eu vou movimentar aqui, ó. Dá pra ver aqui. Eu já calibrei, né? Ele vai de 0 a 100%. Beleza, a gente pode também colocar aqui no painel que fica mais fácil de visualizar na barra. Vou acelerar aqui, acelerando, soltando, legal. E as partes dos atuadores, a gente vem aqui em saídas, aqui na parte de saídas. E aí aqui, por exemplo, eu vou pulsar os bicos. E aqui a gente vai rodar a injeção semi-sequencial, então 1 e 4. Na hora que eu clico aqui, dá para ouvir aqui, ó. Eu coloquei uns bicos externos aqui, só para facilitar, para ele não pulsar o combustível, que a minha linha está cheia, agora que está mais fácil visualizar. Eu coloquei um jogo de bico aqui externo, conectado ao chicote, só para a gente fazer o teste. Então eu vou mostrar aqui. Dá para ouvir eles pulsando. E agora os outros dois. Até sair um pouquinho de combustível aqui, que eu tinha passado os bits na máquina. Então fica bem legal. Então dá para você testar aqui se está tudo pulsando certinho. Mesma coisa com o atuador de marcha lenta. Aqui com o atuador de marcha lenta. Saída para contagiro, o contagiro dá uma tremida. A borboleta, a bobina aqui também, dá para ouvir ela pulsar. A ventoinha, por exemplo, eu vou acionar ela aqui, ó. Viu? Vou mostrar aqui de perto. Legal. Agora aqui com a bomba de combustível, eu vou acionar as bombas. A pressão de combustível está nessa barrinha aqui. Olha lá, ó. Aqui tem o valor dela, 3.1 bar aí, ó. Então, bacana, tudo funcionando. Se quiser testar também
O sensor de rotação é possível com na tela de diagnóstico. Você consegue ver se o estado do motor aqui está em partida. Ou então dá para fazer quase tudo isso lá pela tela da Fuel-Tech também. Mas aqui é mais fácil no computador. Então, bacana. Pessoal, a gente começou a acertar o carro em plena carga. E aqui está uma puxada do carro de terceira marcha. Aqui em azul a posição do acelerador, verde a rotação do motor e vermelho a pressão do turbo. A gente percebeu que a pressão de turbo não estava estabilizando. Então ela começa a subir aqui. Quando dá essa inflexão na curva aqui, quer dizer que o wastegate abre nesse ponto aqui, ela começa a abrir o wastegate para aliviar a pressão. E daqui para cima a pressão deveria continuar plana. É o ideal. Só que ela, você vê, ela abre aqui com 0,55 e aí no final do giro chega a 0,9 de pressão. Ou seja, ela continua a subir aqui. Isso é um indicativo de que tem alguma coisa ou errada ou mal dimensionada ou vazando aí no escapamento ou na turbina ou na wastegate, que é o que a gente vai diagnosticar agora. Aqui, pessoal, como eu mostrei para vocês, a pressão de turbo está oscilando e está subindo. Então, geralmente isso é causado por quanta pressão, restrição na wastegate. Então, como esse carro tem uma preparação maior, assim, não é básica, e ele está usando aqui a wastegate básica, então eu estou supondo que o fluxo pode estar restrito, ou então a própria saída do coletor está restrita. Então, eu vou desmontar o wastegate, ver como é que está a área ali de passagem do gás do coletor para o wastegate. E vamos testar uma outra wastegate para ver se pode ser só a wastegate ou se pode ser a passagem de ar no coletor. Pessoal, já estou com as duas wastegate aqui na bancada e a gente vai fazer um experimento aqui. Aqui é a linha de ar comprimido da oficina. Eu tenho um regulador aqui com um manômetro e a saída desse regulador eu liguei aqui na wastegate. Essa aqui é a wastegate que estava lá no carro. Um wastegate simples. Eu vou testar para ver se tem algum vazamento ou aqui na membrana ou aqui na haste. Na haste aqui é onde sai, entra a cápsula de baixo e a haste da válvula. E depois eu vou fazer o mesmo teste com essa válvula aqui da Mactec MT300, que é uma válvula já conhecida, de boa qualidade, para a gente comparar. Então eu estou aqui, está zerado o manômetro, eu vou colocar aqui meio bar de pressão, meio bar. Já percebe que tem um barulho de vazamento. E esse vazamento, ele não é por aqui, não é pela membrana. Ele é aqui na haste. Então tá vazando o ar aqui na saída da cápsula, entre a haste ali. Não quer dizer que é uma... que é baixa qualidade da válvula, porque eu não sei quanto tempo rodou essa válvula, às vezes já tem muitos anos rodando. Então isso aí atrapalha a estabilizar a pressão de turbo. Agora eu vou tirar a pressão e vou ligar na outra válvula. E vou colocar os mesmos meio quilo de pressão. Aí, meio quilo. Nada de barulho. Nada. Nenhum vazamento. E aí, se a gente continua a aumentar a pressão aqui, a gente consegue ver a válvula abrindo. Aí, ó. Já desencostou da sede. Então, provavelmente, ela está regulada aqui para perto de 0,6 de pressão. Se você der mais pressão aqui, ó, vamos chegar a 1 kg de pressão. 1 kg. Dá para ver aqui o tanto que a válvula abriu da sede ali, ó. Vou voltar ela. Pronto, fechou. E a outra com vazamento, se eu colocar o mesmo quilo, vai vazar mais ainda. Aí, 1 kg. Vazando absurdo aqui. Beleza, descobrimos o problema.
Pessoal, aqui agora com a outra válvula wastegate que a gente colocou, depois que a gente detectou o vazamento, aí aqui a aceleração, e dá para ver que a pressão de tubo sobe aqui e estabiliza aqui, ó. Aqui é o ponto que ela abriu, estabilizou em 0,8. Então, esse é o funcionamento normal. Só para mostrar de novo a antiga aqui, com vazamento. E agora a nova, sobe e estabiliza. Ficou legal, resolveu o problema. Pessoal, vou mostrar aí para vocês como é que ficou aqui a parte dos fusíveis dos relés que a gente refez todo o chicote. Eu fiz aqui do lado direito aqui, no pé do passageiro. Vou mostrar aqui para vocês. Aí, ó. Usando o suporte original, tudo identificado com as etiquetas brancas, qual relé que é de quê, qual fusível que é de quê. Então fica tudo organizado, bem dimensionado, não dá problema, ficou legal. Aqui, pessoal, mesmo usando bicos aí grandes, quatro bicos de 110 libra-hora, dá para ter uma marcha lenta bem estável e seca. Então fica bem legal o resultado. Não fica encharcando o motor nem jogando combustível fora. Aí, pessoal, na estrada, ó, velocidade cruzeiro. Olha como é que a sonda fica boa, bem ideal, sem engordar. Aí, ó, velocidade, marcha, expressões, tudo legal aí, ó. 88 km por hora, bate com o painel. Show de bola, o carro ficou muito gostoso, prazeroso de andar, bem lisinho. Bem legal. Pessoal, vamos fazer uma partida fria aqui no carro. Vamos ver quantos graus está hoje. Apesar do sol, está um dia mais frio. Temperatura da água 18, do ar 20. Esperar a sonda lambda aquecer para a gente fazer a partida. Vou fazer uma gravação aqui. Fazer uma gravação para a gente ver como é que tá. A sonda lambda está aquecendo aqui, já aqueceu. Vamos ver como é que o carro comporta. Demora um pouco a partida desse carro. Taxa de compressão muito baixa, com álcool aí, dia mais frio é mais difícil, não usa gasolina, mas ele parte de primeira, já segura, sem problema, não estou acelerando. Pessoal, a gente vai fazer uma partida fria aqui, primeira partida do dia. Eu acabei de efetuar a troca das velas de ignição, ele estava usando uma vela com eletrodo comum. E aí agora a gente está usando um jogo de vela com eletrodo de irídio. E vai ser legal porque eu vou fazer um comparativo aqui, porque por coincidência hoje está a mesma temperatura de ontem, exatamente 19,9 graus a água, e eu tenho já uma gravação de 19,9 de primeira partida com a outra vela. Então, uma coisa que a vela de irídio promete é melhorar a partida fria. Então vamos ver aqui na mesma condição para ver o que que melhora de tempo. Nossa, eu parti com o mesmo mapa. Eu já digo que melhorou muito. Eu tenho aqui três gravações, uma com 18 graus, uma com 19 e outra com 19 também. A de 18 graus tinha demorado 4,4 segundos. A de 19 demorou 3,5 segundos e a outra de 19 que eu tenho 4 segundos. Aí agora eu vou pegar essa gravação que eu fiz hoje aqui. 1,5 segundo. Muito impressionante a diferença. Eu não mudei nada, só mudei a vela.
O mapa é o mesmo, a temperatura é a mesma, primeira batida do dia, não mexi em nada, só troquei as velas. Baixou aí de em torno de 3 segundos e meio a 4 segundos para 1 segundo e meio. Bem legal, bem legal. Thank you.